Beleza, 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 rapaziada. Grupo 5 aulas WhatsApp. E você também que não faz aula comigo, aproveite agora, hein? 94728242488. Vídeo gratuito para você aí, beleza, rapaziada? Vamos lá. Músicas aí, seja sambista também. Dó menor aqui, vou estar tirando pra rapaziada, beleza? Vou tocar uma vez aí, depois no próximo vídeo eu explico aí, beleza? Vamos lá então? Não, negligência não. Se for apanhar meu violão, cuide dele com carinho, toque nas cordas macias e tente cantar samba. Mas sei que isso até pode ser difícil, mas fazendo sacrifício será bem recompensado, pois o samba marca como o giz. É eterno. Só o samba é capaz do meu povo alegrar. Ser sambista é ver com os olhos do coração. Ser sambista é crer que existe uma solução. É a certeza de ter escolhido o que convém. É se engrandecer e sem menosprezar ninguém. Aconselho a você, seja sambista também. Aconselho a você, seja sambista também. Beleza, beleza, rapaziada. Vou estar explicando agora os acordes. Dó menor, né? Não, negligência não. Dó menor, só com sétima preparação. Subidinha. Sol meia diminuta. Se for apanhar meu violão. Aqui eu fiz uma passaginha relativa aqui, né, ó. Passagem relativa não, passagem, né? É, subindo, né? Fá menor, Sol menor, Lá bemol, vai e volta, né? Não, então vamos lá. Não, negligência não. Subiu, se for apanhar meu violão. Cuide dele com carinho, Mi bemol, toque nas cordas macio e tente cantar samba. Mas sei que isso aqui é ré meio minuto, né? E tente canta samba. Se cortar o vídeo aí, vou estar emendando o vídeo aí pra vocês do WhatsApp aí, beleza? Mas esse vídeo vai estar disponível no YouTube e no Facebook, beleza? E tente canta samba. Mas sei que isso até pode ser difícil. Caidinha aqui, ó. Pega do sol, ó. Será bem recompensado, Mi bemol. Pois o samba marca como ré meio diminuto. Mano, diz. É eterno porque é raiz. Sequência toda de Dó menor, beleza? Não quero viver, mas viver é só sambar. O sambar é viver. Ficar rodando aqui, ó. Quem queres que cantar? Só o samba faz. Subir de novo, ó. A tristeza se afastar. Só o samba é capaz. Aqui é diminuta, ré sustenido diminuto. O meu povo alegrar. A Dó maior agora, se sambista é ver, subiu com os olhos do coração. Relativo, relativo de Fá, Lá com sétima, vai pro Ré menor, né? Só que em vez de ir pro Ré menor, vai fazer um Ré com sétima. Beleza? Então pega essa parte de novo aí, ó. Se sambista é ver, com os olhos do coração. Se sambista é crer, que existe uma solução. Vai pra Sol, é a certeza que vem. Escolhido o que convém. Ré com 7, é se engrandecer. Sequência de Dó, sem menosprezar ninguém. Aconselho a você, Ré meia diminuta novamente, que seja sambista também. Aconselho a você. Pode fazer um Mi bemol com sétima aqui, vai pro Ré bemol de novo aqui, ó. Ré meia diminuta, seja sambista também. Beleza, beleza, rapaziada? Entendeu aí? Se você não entendeu, tem que fazer as aulas aí. Marca aí. WhatsApp 94728242488. Beleza? Valeu, valeu!